Es momento de que recuperemos el concepto de justicia, del que ellos se creen los dueños, pero que realmente han manchado. Porque la justicia de ellos es de la fatal arrogancia. Y en nombre de la justicia, que ellos llaman justicia social, han cometido las atrocidades más injustas. En nombre de la justicia, han expropiado riqueza que costó generaciones construir. En nombre de la justicia, han inventado mercados cautivos para empresarios amigos. En nombre de la justicia, han violado una y otra vez los derechos fundamentales de la persona. En nombre de la justicia, le han quitado a unos para darles a otros, que casualmente son sus hijos o sus amigos. Si tienen alguna duda, vayan a ver cómo viven las familias de estos adalides del socialismo del siglo XXI. Vean cómo vive la familia de Maduro. Vean cómo viven los hijos de algunos de los de su propio país. Son todos multimillonarios que viven como si hubieran inventado a Google. Por eso, ellos perdieron el derecho a hablar de justicia. Patria y familia. Porque justicia no es que todos seamos iguales. Justicia es quien se esfuerce y se aplica pueda apropiarse del fruto de su esfuerzo y que no tenga que ver progresar en la vida al que no hace nada, pero tiene un amigo en el poder. ¿Cuántos casos? ¿Cuántos casos hemos conocido nosotros, los hermanos latinoamericanos, de gente que se ha hecho millonaria de la noche a la mañana solamente por ser amigos del poder? Esa es la historia del socialismo del siglo XXI. Justicia es que cada persona pueda traducir ese esfuerzo a ahorro y poder invertir ese ahorro en tener una vida mejor para sí y para su familia. Justicia es poder aplicar una vida mejor y que realice ese plan sea posible. En definitiva, justicia es que cada uno sea dueño de su vida, o como decimos nosotros, que cada uno pueda volver a ser el arquitecto de su propio destino. Eso sí es justicia. Por eso es falso que la izquierda sea la ideología de los pobres y los oprimidos. Cada día queda más claro en América Latina que la izquierda es la ideología de los ricos, de los poderosos que controlan y tienen posiciones prominentes en la difusión cultural. Todos entongados con el poder, obviamente. Y cada día queda más claro que la pobreza es instrumento para quienes predican el socialismo, porque la praxis operativa del socialismo consiste en tener al pobre como cliente de su sistema. Porque el día que el pobre se independiza, progresa en la vida y sale de la pobreza, el socialismo pierde un cliente. Pero obviamente quieren que les cuente algo de Argentina. Es imposible desconocer que hoy en la Argentina soplan vientos de cambio. Digamos, ustedes conocen la historia argentina muy bien. ¿Se imaginaron alguna vez que iban a ver a alguien como yo sentado en el sillón de Rivadavia? ¿Se imaginaron que iban a escuchar a un presidente argentino defender las ideas que defiendo yo con la convicción de cambio radical que tengo yo? ¿O se imaginaron alguna vez un liberal libertario presidente de un país?
La Argentina atraviesa un momento excepcional en su historia, donde la sociedad por primera vez en décadas rechaza el modelo estatista, el modelo aplicado en muchos de nuestros países hermanos los últimos 20 años, que se agotó después de acumular montañas de miseria. La sociedad rechaza ese modelo y reclama un cambio profundo. Le está diciendo basta al socialismo del siglo XXI. Pero incluso después de todo el daño que han hecho los socialistas, después de dejar un país con 15 puntos de déficit consolidado, ahogado en deuda y sin credibilidad crediticia, y que hubo que rescatar de una inminente hiperinflación, después de todo eso, siguen haciendo lo imposible para boicotear la única salida al desastre que ellos mismos generaron. A esta altura del partido, a 7 meses de haber asumido el comando de la nación, somos el gobierno que más palos en la rueda ha recibido de la historia. Y queda claro que no van a titubear en oponerse a todo lo que intentemos, sin importar cuánto los argentinos de bien necesiten y demanden esos cambios. Por eso han hecho lo imposible para boicotear la desregulación del mercado laboral que impulsamos. A pesar de que la Argentina necesita más trabajo y de mejor calidad, no menos. A pesar de que está claro que la única forma de que haya más y mejor trabajo es con más y mejores empresas. Y para que haya más y mejores empresas, contratar tiene que ser una opción viable, no un acto de caridad. Aún así se oponen. O sea, están dispuestos a perjudicar a los millones de trabajadores argentinos con tal de ver fracasar al gobierno. Por eso también han hecho lo posible para boicotear la promoción de inversiones. Inversiones que no venían por la inseguridad jurídica que ellos mismos generaron. Hay que recordar una obviedad. Sin inversión del privado no hay actividad económica genuina. Y no hay inversión privada si no es rentable para una empresa invertir. Punto. De modo que o no comprenden una premisa básica de la economía, los cuales los vuelve incapaces de gobernar el país, como ya lo demostraron, o están activamente tratando de boicotear al gobierno y asegurarse de que haya un fracaso. Pero todo esto no debe ser una sorpresa para nosotros, porque en el fondo ellos no solo prefieren que nosotros fracasemos, no solo les conviene electoralmente que fracasemos, sino que lo necesitan en un nivel vital. Porque si tenemos éxito, habremos desmantelado el sistema corrupto a través del cual le chupan la sangre a los 47 millones de argentinos y de todo lugar donde está vigente el socialismo. Por eso no pueden permitir que a la Argentina le vaya bien, porque ellos saben que si a la Argentina le va bien, a ellos les va mal. Por eso el nivel de obstrucción que ellos presenten será proporcional a la profundidad del cambio que nosotros queremos realizar. Y ya venimos viendo lo que están preparados para hacer para evitar que salgamos adelante. Lo hemos visto en toda la región, lo hemos visto en Chile, lo hemos visto en Brasil y lo estamos viendo en Argentina. Ellos están dispuestos a tomar el camino de la violencia y la extorsión para obstruir los cambios que reclama la sociedad. Por eso nos hicieron el paro general más rápido de la historia a pocas semanas de haber asumido, como respuesta a nuestro plan de estabilización y nuestro proyecto de desregulación económica. Y por eso hace algunos días enviaron un pequeño ejército a sembrar el caos en las puertas del Congreso, incendiando autos y vandalizando la ciudad en busca de extorsionar a los legisladores para que rechazaran nuestras reformas. Pero ¿saben qué? Hemos logrado aprobar la reforma del Estado laboral y económica más importante de la historia argentina. Hemos aprobado una reforma 5 veces más grande que la de Menem, que había sido la reforma más grande de la Argentina. Y si además le suman el decreto de necesidad y urgencia de cuando asumimos, hoy las reformas son 8 veces más grandes que la reforma más grande de la historia argentina. Es decir, estamos llevando a cabo no solo la lucha contra la inflación, sino que estamos transformando de cuajo a la economía argentina.
Y quiero decirles algo. Vamos a salir de la miseria, les guste o no a los socialistas, con su apoyo o sin su apoyo, porque la gran mayoría de los argentinos eligió el cambio de régimen profundo que nosotros prometimos en campaña y lo eligió con el resultado electoral más holgado en décadas. Y nosotros tenemos el compromiso indeclinable de cumplir con la voluntad de la mayoría, aunque los beneficiarios de este sistema corrupto, parasitario y empobrecedor muevan cielo y tierra para boicotearnos. No pasarán, no lo lograrán. Vamos a sacar el país adelante. En este sentido, quiero agradecer a todos los que están aquí hoy, que han venido a escucharme y a escuchar a todos los que defendemos las ideas de la libertad. Quiero decirles que soplan vientos de cambio en el mundo, que las ideas del socialismo empobrecedor han fracasado y la gente lo sabe. La gente sabe que el socialismo es siempre y en todo lugar un fenómeno empobrecedor y violentamente asesino. Y por eso se están extinguiendo y los vamos a sacar la patada de todos lados donde estén. Porque han fracasado en lo económico, han fracasado en lo político, han fracasado en lo cultural y han fracasado en lo social. Y como si esto fuera poco, han asesinado a más de 150 millones de seres humanos. Es hora que el mundo despierte y que le diga nunca más al socialismo. Porque el socialismo es la ideología del resentimiento, la envidia y el odio. Pero además de todo eso, el socialismo es la idea del fracaso. Nadie sabe más de esto que nosotros, los hermanos latinoamericanos. Pero ese viento de cambio que empezó en Argentina y hoy recorre el mundo, llegará a cada rincón a donde la libertad esté reprimida. Porque la historia del ser humano es la historia de la libertad y no hay nada ni nadie que pueda detenerla. Finalmente, para aquellos menos optimistas que creen que la batalla está perdida, que no podemos hacerle frente a estructuras de poder que se han adueñado de nuestros países, quiero decirles que quien les habla ha llegado a donde llegó sin ninguna estructura, sin dinero, sin partido político ni apoyo a los medios tradicionales, pero con los puños llenos de verdades y con la convicción inalterable de que la vida sin libertad no merece ser vivida, créanme que se puede. Así es que hoy quiero decirles, confíen en ustedes mismos, háganse dueños de su destino, den la pelea en cada rincón en donde sea necesario y tengan fe que si lo hacen con convicción lograrán el objetivo. Porque como dice el libro de los Macabeos, la victoria en la batalla no depende de la cantidad de soldados, sino de las fuerzas que vienen del cielo. Y esto recién comienza. ¡Viva la libertad, carajo! ¡Viva la libertad, carajo! ¡Viva la libertad, carajo! Muchas gracias.
É isso aí, eles saíram e ficou eu. É o que tem pra hoje. É, vamos de novo? Volta! Volta! É vocês que estão falando. Volta! Volta! Porque nunca deveria ter saído, vamos e convenhamos, né? Mas tem aquela caixa mágica, né? É fácil, com a caixa mágica é fácil. Só tô lançando coisa, não falei nada, é caixa mágica, é brincadeirinha, pessoal. Que maravilha, quero ver. Segurem os conservadores da América Latina, caralho! Segurem, eu quero ver! Quero só ver, pessoal, eu vou pedindo agora para vocês voltar. Eu sei que a gente fica muito entusiasmado, o pessoal tá tudo arrepiado, né? Os cabelos eriçados, mas eu vou pedir para a gente começar a voltar aos seus lugares, pessoal, porque ainda não acabou, né? Ainda tem mais palestras imperdíveis, coisas sensacionais que vão acontecer. A próxima palestrante que eu vou chamar é alguém que eu admiro muito, é genial na forma como ela ensina, mas eu vou pedir a atenção de vocês agora. Sei que está todo mundo muito entusiasmado, mas eu vou pedir agora que a atenção volte aqui, porque antes de chamar essa palestrante, antes de chamar a palestrante, tem um momento muito especial, pessoal. Por favor, tem um momento muito especial antes de chamar ela. Fala aí pro seu amiguinho para ele calar a boca. Né? Agora fala, cala a boca, caralho. Tá bom? Porque realmente é um momento muito especial. É uma homenagem que vai ser prestada. Todos sabem que há pouco, muito pouco tempo, nós perdemos na direita uma pessoa muito querida. Eu gostaria do silêncio de vocês agora, pessoal. Por favor. Pessoal. Por favor, pessoal. Vocês não me viram bravo? Eu vou ficar bravo se vocês não pararem. Não, é sério. Eu preciso da cooperação de vocês. Vamos tomando assento, porque é um momento especial realmente. É uma homenagem muito especial que a gente quer dar aqui. Vocês sabem, tem muito barulho ainda. Não cabe para o momento que eu quero chamar realmente, pessoal. Tá bem inconveniente para aquilo que eu quero falar agora. Eu vou pedir para vocês pararem os vídeos, se possível, né? Eu sei que é difícil, são muitas pessoas. Tá certo, legal. Obrigado pela compreensão, galera. Vocês sabem que há muito pouco tempo nós perdemos uma pessoa muito especial na direita, deputada Amália Barros. Acho que todos aqui devem conhecer, uma pessoa que eu não cheguei a conhecer pessoalmente, mas o pouco contato que eu tive com ela, que foi por WhatsApp, ela se prontificou a me ajudar na hora, prontamente. Ao ambientalismo. Né? Eu queria apresentar um vídeo pro presidente e para a primeira-dama. Pessoal, por favor, gente. Pessoal, por favor, pessoal, sentem-se. Um pouquinho de reverência também, por favor. Vamos sentando, terminando as conversas paralelas, por favor. Eu quase não tive a oportunidade de conhecê-la pessoalmente, sei que ela era amiga pessoal da primeira-dama, da família Bolsonaro. O único contato que eu tive foi por WhatsApp, uma vez que eu fiz um vídeo específico, né? E gostaria que ele chegasse até o presidente e ela... Acho que acabou, tá bom assim, né? Não? Tem quatro cadeiras, um vai ficar em pé que vai falar, tem quatro cadeiras. Acho que caberia mais um casal aqui, né? O que vocês acham? Então, é isso mesmo, vocês já sabem, não vou fazer drama com vocês. O melhor presidente da história desse país, Jair Bolsonaro, e a sua esposa, a nossa eterna primeira-dama, Michelle Bolsonaro. Sejam muito bem-vindos e ovacionados aqui pelo nosso público.
agora que eu sou a última pessoa que vocês querem ouvir falar em cima desse palco, eu vou passar primeiramente a palavra para o Nicolas Ferreira. Nicolas, satisfação. Boa noite. Vocês estão muito fracos. Quer ver como é que anima? Quem que é o Bolsonaro em 2026 de novo? Dá um grito aí. Quem que é o Lula de volta na cadeia? Dá um grito aí. E eu achando que a bancada do meu TCC foi a mais difícil que eu já enfrentei. Isso aqui tá igual The Voice. Vira aí, bate. Pessoal, hoje eu tô aqui, e pode por gentileza colocar o slide. Eu tô aqui para poder falar algo com vocês. O pessoal tá pedindo para sentar. Eu vou falar aqui alguns minutinhos. Pode se assentar, pode ficar à vontade. Show, show. Pode ficar à vontade. Evento de direito é organizado, é ordenado. Não tem falta de educação, pelo contrário. A gente está aqui não para pegar para convertido, né? Porque todo mundo aqui já vota no Bolsonaro, certo? Então pronto. Todo mundo aqui já concorda com todo mundo. Eu quero, por gentileza, mais uma vez pedir para colocar a palestra aqui no telão, por gentileza. Gente, o Bolsonaro ama vocês, mas vamos dar um tempo para a gente... Chama o safe. Ah, tá. Eu gostaria, então, chegou aqui ao meu ouvido aqui agora, só um minutinho, para chamar o senador por esse estado, senador Jorge Seife. Entre aí, por gentileza. Pronto. Agora, pela terceira vez, deve ter um petista aí no slide, que não está colocando meu slide. Se puder colocar, por gentileza, assim, sem pressão. Só tem a Michelle, o Bolsonaro, o Jorginho, o Tarcísio aqui vivendo. Mas fique em paz. Eu tô super tranquilo. Quê? Não, não tá indo, pô. Quem tiver aí, coloca por gentileza. Tá aqui, ó. Tô vendo, ó. Clica no 1. Isso, é o primeiro número. Clica aí, ó. 1. Tá escrito 1. Isso, aí. Começou a mexer. Aí agora joga lá, por gentileza. Isso. Agora pega aqui e joga lá. Aí. E vocês estão bem? Sim, frio, né? Frio. Pois é, graças a Deus. Essas horas, assim, eu particularmente, eu nunca enfrentei isso. Eu não sei o que eu faço. Sabe? Muito obrigado, Lucas. Ai, ai. Ó, depois dos gritos agora, eu acho que a gente vai ter que fazer uma oração. Você sabe, a gente tá aqui pra te ajudar a chegar lá. Lá, para você, pode ser investir num novo plano. UniClass tem empréstimo pessoal com dinheiro que cai na hora. Simples, fácil, pelo celular. Lá, pode ser uma viagem internacional. História fictícia de um homem que escreve nos diários todos os acontecimentos dele, da sua vida, e depois chega a determinado momento da sua vida que ele, quando ele lê, ele volta para o tempo que ele está lendo. E basicamente, quando ele volta, ele toma algumas decisões diferentes. E isso impacta no seu futuro. E isso vai acontecendo durante o tempo, ele vai mudando o futuro dele conforme ele vai mudando o passado. E hoje eu quero aqui falar do efeito borboleta, que muitos também podem conhecer como o da lagarta, né? Que vem uma lagarta, depois vem o casulo, e depois vem o quê? Vem a borboleta. Opa, não, essa daí não. A borboleta não, pô. É a outra borboleta, pronto. Outra borboleta, calma. Teve um erro aí agora. E a borboleta? Talvez vocês conheçam este efeito borboleta, mas não é desse efeito borboleta que eu estou querendo dizer. O efeito borboleta que eu estou querendo dizer é o que foi descoberto em 1960 pelo Lawrence, Edward Lawrence. E ele diz o seguinte, presta atenção, quem falar agora é petista. Diz o seguinte,
de que análise de como pequenas alterações nas condições iniciais de grandes sistemas podem gerar transformações drásticas. Ele era um matemático e um meteorologista. E ele viu o seguinte: olha, vou fazer aqui uma suposição de um clima e vou alterar alguns decimais, para baixo ou para menos. Será que isso vai dar algum efeito? E ele via que isso mudava absolutamente tudo lá na frente, nos padrões climáticos. Ou seja, pequenas alterações nas condições iniciais de um grande sistema pode gerar transformações drásticas. E aqui eu quero passar algumas desses exemplos de que mudanças pequenas no rumo da história de alguém fez grandes diferenças. O primeiro diz respeito na era do futebol, por exemplo. Na época, o Real Madrid, ele estava com uma estrela, que era o Beckham, e nisso o Barcelona queria contratar o Beckham. Mas aí o Manchester, né, tinha o Beckham, e aí o Barcelona queria contratar o Beckham. E aí o que ele fez? Ele não conseguiu, o Real Madrid foi lá e deu um chapéu e trouxe o Beckham para o Real Madrid. O Ronaldinho iria para o Manchester, só que o Ronaldinho agora era a segunda opção do Barcelona. E aí o Ronaldinho foi parar no Barcelona. E o Manchester, que ficou ali sem ninguém, acabou indo atrás de um garoto promissor na época, não sei se vocês conhecem, que chama-se Cristiano Ronaldo. Ou seja, se não fosse o chapéu que o Real Madrid deu no Barcelona, a gente teria David Beckham no Barcelona, a gente teria Ronaldinho Gaúcho no Manchester e a gente provavelmente teria Cristiano Ronaldo no Arsenal, né? Ou seja, pequenas mudanças fizeram tudo mudar. Talvez o Ronaldinho Gaúcho não seria duas vezes melhor do mundo. Talvez o Cristiano Ronaldo, é 6 ou 7 bolas do mundo que ele tem, de melhor, né, do mundo, 6, né? Não teria 6, o Beckham não teria sido a estrela que ele é no Real Madrid, ou seja, pequenas mudanças fizeram grandes transformações. O segundo exemplo que eu quero dar de efeito borboleta aconteceu em um caso de um homem que foi dormir, só que a mãe dele ligou para ele. A mãe dele liga para ele, começa a trocar ideia com ele, ele muito cansado, tinha uma reunião no outro dia, e ele falou, quer saber, vou cancelar essa reunião. Acordou no outro dia com preguiça e falou, olha, realmente não vou, vou assistir Simpsons. E no meio dos Simpsons, corta-se ali o desenho e começa o noticiário de que tinha acontecido uma explosão em um prédio muito famoso nos Estados Unidos. O dia anterior era 10 de setembro, era 8 de setembro. E neste dia era 9 de setembro, ou seja, foi o ataque às Torres Gêmeas. Este homem, perdão, 11 de setembro. É porque nos Estados Unidos é 9/11, desculpa. E aí por isso que eu confundi. Ah, desculpa, gente. Quando bate o inglês na mente, perdão, tô zoando. E aí como você sai de algo bem, né? E nisso, ele não foi para esse encontro que aconteceria nas Torres Gêmeas. Esse homem nada mais é do que o Michael Jackson. E o Michael Jackson, talvez se ele não tivesse, né, ido e conversado com a sua mãe, ligado para a tua mãe, a mãe dele tivesse ligado para ele, ele talvez teria sido morto naquela reunião nas Torres Gêmeas. Eu não estou pedindo para você ser preguiçoso, tá? Eu estou dizendo para que você, é o que a Bíblia fala no sentido de você dar graças em tudo, né? Talvez você se atrasa no trânsito, talvez aconteça algo ruim na tua vida, talvez algo não sai conforme o ordenado, mas talvez isso de fato pode salvar a tua vida. O outro exemplo que eu quero dar de efeito borboleta está na Bíblia. Eles trocaram o slide. É do William Wilberforce. Alguém já ouviu falar desse cara aqui? Levanta a mão, seja sincero. Pouquíssimas pessoas. Papo de ninguém. Ok, ninguém conhece. Que bom. Opa, tem uma ali. Uma pessoa conhece o William Wilberforce. 2, 3, tá bom. Esse cara, quando ele tinha 9 anos de idade, ele perdeu o seu pai, foi morar com seus tios em Londres, e lá ele conheceu 2 pessoas na qual ele se converteu ao cristianismo. Quando ele chega na faculdade, em Cambridge, acontece o quê? O que acontece com um jovem quando entra na faculdade? Ele deixa a sua fé, né? Pois é, infelizmente. Ele deixou a sua fé e aos 21 anos decidiu entrar no parlamento britânico. Ele ganha as eleições e o seu amigo William Pitt, com 24 anos, se torna o primeiro-ministro ali também do Reino Unido. E nisso, ele, durante o recesso do parlamento, ele vai passar férias na Riviera Francesa e lá ele conhece um matemático cristão que chega para ele e começa a ministrar e falar coisas no coração dele e ele volta ao que ele era antes e se torna um cristão.
E ele fala o seguinte, isso aqui marcou muito meu coração. Ele diz, eu lamento ter negligenciado por tanto tempo as indizíveis misericórdias de seu Deus e Salvador. E nisso ele decide continuar na política, mas como ele se converteu novamente, entrou aquela crise que muitos cristãos têm, né? De falar, poxa, eu estou aqui, tenho minha missão pastoral, tenho minha missão evangelística, mas ao mesmo tempo eu tenho a política, qual dos dois eu sigo? E ele quis sair da política, mas os seus amigos, gratamente, desencorajou ele e ele seguiu para dentro da política. E ele fez um discurso contra o tráfico negreiro ali no Reino Unido. E depois de 20 anos somente, foi aprovada uma lei pelo fim da abolição de escravos. E depois de mais 26 anos, quando ele já estava fora do seu cargo público, seus amigos falam com ele, olha, você já está fora, mas ainda tem muito a que se fazer contra a escravatura aqui e no mundo, e você precisa dar um discurso. E aí, depois de muita oração e muita dedicação ali, ele fala, beleza, eu vou lá. E aí ele fala a público a seguinte frase, jamais pensei em vir a público novamente, mas nunca se dirá que William Wilberforce se manteve em silêncio enquanto os escravos precisavam de sua ajuda. Depois de 3 meses, foi aprovado uma outra lei que também acabava com o que estava acontecendo ali contra os negros e depois de 3 dias ele morre. Eu não ia mostrar aqui o rosto e o nome dele, porque muitos de vocês não conhecem ele, isso aqui é um ponto muito interessante. O teu propósito, ele não diz respeito às pessoas lembrarem do teu nome ou de você, mas diz respeito ao teu legado. Tem muita gente que só quer fazer o propósito quando ele é lembrado. E isso vai fazer com que você não alcance seu objetivo. Hoje, o tráfico negreiro e a abolição da escravatura, tanto no Reino Unido, nas suas colônias e no mundo, se dá graças a um cara que você nem conhece. Isso sim, de fato, é cumprir um legado e cumprir o propósito. É deixar o seu eu para baixo e entender que o seu propósito vai alcançar pessoas que você nem tem ideia que um dia poderá ser alcançada. Isso sim é um efeito borboleta de uma pequena decisão que ele tomou. Imagina ele fala, não, quer saber? Não quero ser político. Eu vou dedicar a minha vida aqui, enfim, pastoral ou algo do tipo. Ele teria ali uma crise de identidade, não faria o que fosse necessário dentro da política e nós perderíamos aí talvez uma luta contra a escravatura, não somente no Reino Unido, mas também no mundo. Nós temos um caso de efeito borboleta também na Bíblia. Esse que está ali é Estevão. Estevão, ele foi apedrejado por amor a Cristo e ele, no momento que ele estava sendo apedrejado, ele pede perdão, ele fala, Senhor, perdoa eles que estão fazendo isso daqui, e ele sorri ao Senhor e pede para que o Senhor leve ele para as alturas, porque obviamente ele estava sendo apedrejado. Mas sabe uma coisa, talvez você não reparou nessa história, talvez você tenha 10, 20, 30 anos aí de cristão, você nunca viu que tinha um cara que estava vendo o sacrifício dele. Quem era esse cara? Era esse cara, era Saulo na época. Saulo, que era um inimigo dos cristãos, ele não somente perseguia. Hoje nós temos pessoas, nós sabemos, não preciso falar o nome, que perseguem pessoas, cristãos, pessoas de direita, conservadoras. Mas nesta época... Oh. Valeu, não era somente, talvez uma perseguição de... Finalizando aqui a live aqui. Né? De bloqueio de redes, de censurar, de multa, não. Nessa época, era morte. Matavam-se as pessoas. Finalizando aí com a fala de Nicolas aí, Nicolas Ferreira aí. E Estevão deu um excelente exemplo para nós. Que eu sei que é muito difícil. Talvez aqui ninguém nunca tenha feito isso. E se fez, meus parabéns. Você está sendo um cristão de verdade. E você precisa aprofundar nisso para você não cair em... Digamos, em uma profundidade intelectual que seja muito rasa. A Bíblia pede isso para quê? Para a gente amar os nossos inimigos. E tem uma história. E você pode pesquisar aí no seu celular. De um cara que entrou dentro de uma escola, matou várias crianças. Adolescentes.